start transferring the money. Uma advogada descobre uma informação sigilosa. E torna-se o alvo da máfia russa. Somente um policial. What am I supposed to do? Stay close to me. Pode salvar a sua vida. Do mesmo produtor de Máquina Mortífera, William Baldwin, Cindy Crawford, em Atração Explosiva, em exibição nos cinemas.